ao maior canal de quadriciclos do Brasil, papai! É a Turma do Quadriciclo! Bom, por favor, fique até o final desse vídeo. Vocês viram aí esse vídeo anterior, topado de trilha. E daqui pra frente, de fato, eu vou precisar de você que está do outro lado da tela. Então, escuta o que eu tenho pra falar, fique até o final, que vocês vão entender o que é que tá se passando aí com a Turma do Quadriciclo. Bom, quem já vem acompanhando a Turma do Quadriciclo aí há um tempo, viu que eu precisei vender meu quadriciclo, né? Hoje eu estou sem quadriciclo, né? Então precisei vender por um projeto familiar, meu e da minha esposa, que tão logo se concretize, com fé em Deus, vocês vão estar sabendo e vão entender o motivo pelo qual eu precisei vender o quadriciclo, que é o único bem que eu poderia vender hoje para captar recurso. Então hoje eu estou sem quadriciclo e eu estou aqui para pedir a sua ajuda para a gente tentar voltar para as trilhas um pouco mais rápido. Então eu certamente levarei um bom tempo até me capitalizar para comprar um novo quadriciclo. Então por esse motivo eu resolvi criar uma vaquinha por incentivo dos meus amigos, né, mais próximos, e alguns seguidores. Então eu criei uma vaquinha no valor de R$23 mil, onde R$3 mil será aproximadamente a comissão da vaquinha, né, do site, e R$20 mil seria para comprar um quadriciclo usado e começar a dar pau de novo, papai. Então eu conto aí com tua ajuda. Você que já conhece o projeto do Turma do Quadriciclo, já vem acompanhando, você sabe que são vídeos com muitas alegrias, né, muita alegria, muita diversão, muito tutorial que eu crio aqui para vocês, já foi, logicamente, já ajudou muita gente. E eu quero continuar produzindo vídeo para ajudar muito mais pessoas do que já foi ajudado. Então eu preciso da sua ajuda nesse momento para qualquer valor aqui da vaquinha. Deixar o link, está aqui na descrição do vídeo. Deixarei aqui também embaixo um Pix, caso as pessoas não queiram entrar na vaquinha, mas quiserem depositar via Pix, eu vou deixar aqui também. E eu só tenho, de fato, a agradecer a vocês e garantir que a Turma do Quadriciclo não vai se acabar. Então, independente de tudo, por mais que eu possa demorar ou não, né, a depender das contribuições, eu posso demorar um pouco mais para entrar nas trilhas, mas eu lhe garanto que a Turma do Quadriciclo não vai acabar. E tão logo eu consigo um quadriciclo, o pau vai cantar de novo, os tutoriais vão ser feitos, as trilhas, expedições, dicas e assim por diante. Então vocês não vão ficar desamparados, eu lhe garanto isso. Muito obrigado a todos vocês que assistiram o vídeo aqui até agora. Compartilhem esse vídeo, por favor, compartilhem, para que chegue ao máximo de pessoas possíveis, para que a gente possa captar esse recurso o quanto antes, para que a Turma do Quadriciclo volte às trilhas com muito gás, meu amigo. 2021 promete, vem com a gente, que é a Turma do Quadriciclo, papai. O maior canal de quadriciclos do Brasil. Tamo junto, é pau! Isso é Turma do Quadriciclo, papai!